Capítulos Mortais. Como todas as manhãs, Alfred Gessner desceu do último vagão do bonde da linha 1 e caminhou rumo ao trabalho. Gostava de andar. A essa hora, o parque de diversões Prater era só dele. As barracas coloridas, os carrosséis e os três fantasmas, com suas figuras grotescas, pareciam estar esperando por ele antes que esfregasse os olhos para acordar. Será que sabiam que aquele dia terminaria tão diferente dos outros milhares anteriores a esse? Até o portão do galpão do motor estava diferente naquela manhã. Por isso, só às 8h52, 2 minutos depois que o normal, Gessner apareceu na estrada com seu G4 amarelo. Quando olhou pelo retrovisor, o bom humor que tinha quando desceu do bonde já tinha acabado. Tinha uma pessoa sentada ali. Olá. Uma mulher. Olá. De cabelos loiros e compridos. Gessner ficou paralisado em seu uniforme. O que fizeram? O que fizeram com aquela mulher era horrível, mas alguém saberia dizer o que isso fez com ele. Alfred Gessner, seu mundinho perfeito, haveria perdido a sua inocência para sempre. Fim do segundo capítulo. Não se preocupem, o maquinista acaba superando o choque. Bom, só me resta desejar a todos que se divirtam e sintam calafrios quando lerem ou relerem o meu livro. Obrigada pela atenção. Para a Margarete, por favor. Claro. Muito obrigada. Madeleine Montana leu Anseio do Faroleiro. Isso aqui vai aqui, depois eu encaixo, mas isso aqui, eu acho que é... O que você tá fazendo? Consertando o teu abajur. Você me pediu. Então, como foi? Terrível. São os velhos que só saem de casa pra não morrerem de tédio. Não é tão ruim. É bom envelhecer com o público. E o que que você leu pra eles? Li O Anseio do Faroleiro. Um romance do inspetor Tanner. Um homem que mata prostitutas porque pegou AIDS de uma delas. Ah, esse é ótimo. Emocionante. Seria bom se os leitores mais jovens percebessem isso. Os royalties quase não chegam. A minha conta está vazia, quase. Você não pode obrigar as pessoas. É, infelizmente não. Certo. É um único corte limpo até as vértebras. É esse aqui?
Oi. Tudo bem? Aparentemente é uma faca muito afiada. Quem tiver uma faca dessa na cozinha é bem sortudo. E aí? Oi. Acho que eu conheço. É uma prostituta da zona de leasing. É. Vai até lá e pergunta o nome e o endereço dela, tá? E cobre ela, por favor. Vem cá. Encontre tudo o que se encaixar nesse perfil. Sádico, misógino, entre 20 e 50 anos. Reincidentes que saíram da prisão nos últimos 3 anos e descobre se está tendo alguma guerra entre cafetões. Só isso? Se eu precisar de algo mais, eu te ligo, tá bem? Livraria Sebo. Oliver. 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 E aí? Ansiosa? Por uma boa literatura? Leia isso. Tô ocupado. Tenho mais de 400 livros de um imóvel para registrar. Leia isso agora. Sim, senhora. Criança se recusa a ir pra cama. Mãe chama a polícia. Nada disso. O artigo embaixo desse. Corpo no mini-trem. Essa página de livro chegou pelo correio anteontem. Fora isso, tudo bem? Uhum. Não pode fumar aqui. Tem mais de 100 mil livros lá atrás. Quase o mesmo que no jornal. Quase o mesmo? Quase! Alguém copiou o meu assassinato do anseio do faroleiro. O mini-trem, o cadáver nu, o batom. Não entende o que isso significa? Eu estou sendo ameaçada. Eu estou sendo ameaçada. Oh, tá bom. É só um trote de alguém que conhece seu romance e viu isso no jornal. Só isso. Um trote. Um trote. Quando essa página chegou? Anteontem. Acabei de falar isso. Achei que foi por causa da leitura. Uma dica de um fã. Alguém que pudesse querer que eu lesse o livro numa próxima vez. Se a página chegou antes do crime, fala com a polícia. Acabei de passar lá. E? Olha, senhora, ontem alguém veio à delegacia e disse ter visto Stalin na Catedral de Santo Estevão rezando um terço. Se a gente fosse investigar cada besteira que as pessoas inventam... Então eu fui embora. Eu tô cansada. Fiquei lá até 2h45 hoje. E? Me pagaram uma taça de prosecco que eu não pude recusar. 2 xícaras de chá, 2 cocas e um enroladinho de presunto. Foi o que consegui. Descobriu o nome? Sim. Sonia Stepanek, 31 anos. Ela trabalhava de madrugada com uma amiga, a Elizabeth Bauer. Fiquei quase 2 horas esperando ela num bar. Era amiga. Elas sempre cuidavam uma da outra. Elas anotavam as placas dos carros e, se tivesse um problema, a outra ajudava. Mas justo quando a Elizabeth estava ocupada com um cliente, a Sônia arrumou outro. E ela já tinha ido embora quando a Elizabeth voltou. Então, ninguém viu em que carro ela entrou? Infelizmente, não. E você, alguma novidade? Não. Tem queimaduras no pescoço da Sônia. Provavelmente deva ser de um teaser. Espero que não estivesse consciente quando ele cortou a garganta dela. E por que ele?
Vamos brincar? Eu vou jogar o pauzinho pra você. Vamos lá? Vem, vem. Vamos lá? Ó. Um, dois, três e vai! Vai! Aí! A tampa do ralo não ia deixar o olho passar. Devem ter posto de propósito. Bah, isso não se vê todos os dias. Piscina pública fora de temporada, 10 minutos do bairro mais próximo, sem testemunhas. Tem lugares piores para desmembrar uma pessoa. Tá tudo bem, detetive? Tá. Ele trabalhou como um açougueiro. O sangue corre pro Danúbio pelo ralo e depois ele levou as partes pros vestiários para arrumar. Muito prático. Mostrei isso pro chefe, manda um abraço. Estamos procurando o outro. Tá bom. Muito bem, bom garoto. O que é isso em você? Henry, deixa eu ver. Com uma serra? É, pode ser, mas isso ainda não quer dizer muita coisa. Tinha um olho, sabe? No ralo. Obrigado. Faz quanto tempo? É, tá morto faz 6 a 10 horas, mas nessas condições... Você já viu uma coisa assim? O dadaísmo se uniu à anatomia. É, aí está. Minha nossa... Se for passar mal, vai lá fora. Clima de Viena. Piscina pública. Sou eu. Precisa de ajuda? Eu sou aleijada. O café tá pronto. Ainda tô aqui. Oliver! Bom dia! Oi, senhor Sandberg. Hã? Pra sua mãe. Tchau. Tchau, tchau. Dá pra parar com essa festa? Quer uma aspirina? Ah, primeiro come, a gente vai pra reabilitação as duas.
O café da manhã é a refeição mais importante. Hã? Chama o encanador. A torneira do meu banheiro está com problema. A gente deve pro encanador pela última vez que ele veio. Você devia pensar em vender e mudar, comprar algo mais prático. Aliás, cadê meu arlequino rosso? Cadê o quê? Meu arlequim de vidro murano. Prêmio de literatura policial, 1987. Eu não lembro de todos os seus prêmios. Tava sempre no armário de troféus. E não tá lá? Não, não está lá. Vitaminas. Presente de um fã? Ulala, Becari. Até que enfim, um fã com estilo. De quem é? Não faço ideia, é outra página. O quê? Tanner costumava ir à piscina com Magda quando ele ainda pensava que a amava e podia dormir à noite. É seu? O olho do salva-vidas. Ah. Credo. Chama a polícia. Isso é um olho de porco? Chama a polícia, Oliver. Ah. O braço vai na outra bolsa, direito com direito. Difícil, não é? Jonas, já chega. Arruma tudo. Só estamos fazendo o nosso trabalho. Quem encontrou? O gerente do lugar. Ele checa tudo a cada 2 dias. Tem marcas de queimadura por teaser no pescoço, mas nenhuma lesão estranha de defesa. E a causa da morte? Vou saber no necrotério. Mas parece ter sido um corte na garganta. Aproveita, Rupi. Alguém está sendo muito criativo. É uma declaração. Alguém tem algo a dizer. Sou poderoso, sou Deus, sei lá. Bom dia. Era o seu segundo caso de assassinato. E a visão da vítima morta e abatida como uma vaca era demais para o inspetor Tanner. Ele rapidamente procurou sua bolsa no seu pote de bálsamo chinês. Um colega mais velho recomendou para neutralizar o cheiro de sangue. Ele esfregou muito mais do que precisava embaixo do nariz e correu para fora. Desculpe, eu pensei que pudesse controlar. Tudo bem. Agora respira fundo. Aquilo lá. Quem faz isso? Não é um ser humano. Só o ser humano faz isso. Para a próxima, disfarça o cheiro do sangue e impede que vomite tão rápido. Tá pensando que isso é coisa de mulher? Que vomita quando vê sangue? Alô? O quê? Alguém acabou de receber um olho pelo correio. Me manda o endereço. Obrigada. Quem? Montana, escritora policial. Olá. Por favor, entrem. Minha mãe está esperando vocês. Olá. Eu sou detetive do departamento criminal e esse é o superintendente Balmer. Rupert. Madeleine. Se conhecem? O que tem para nós, Madeleine? Isso chegou pelo correio hoje. As cores coincidem. Eu toquei nisso, é claro. Na caixa e no papel. Eu também. Quem é você? Oliver Sandberg, meu filho. Você também escreve? Não, eu só vendo. O Oliver tem um sebo. Ok. Nós vamos colher as digitais de vocês dois. Está bem, mas hoje não. Onde estavam ontem à noite? Aqui. E você? Eu estava em casa, moro num apartamento. Essa página é de um dos meus romances, O Olho do Salva-Vidas. Nessa história, um voyeur estuprador é morto, desmembrado e encontrado no armário do vestiário de uma piscina. O que foi, Rupert? Hoje cedo, achamos o corpo de um homem mutilado no armário da piscina. Rupert, mutilado como? Como você descreveu. Também recebi uma página de outro livro uns dias atrás do meu romance, O Anseio do Faroleiro. Que título original e?
É, uma prostituta foi achada nua com a garganta cortada em um mini-trem. O que você fez aí? Uma prótese nova no joelho. Andou chutando muita gente. E você informou a polícia? É claro. Mas o policial achou que eu era doida, histérica ou que queria publicidade. Quem pensaria isso? E recebeu alguma ameaça? Além de receber partes do corpo? Não. Minha mãe vai ter proteção policial, né? Podemos deixar uma viatura aqui na frente da casa. Muito Vou bem. Vou com vocês até a porta. Uhum. Faz alguma diferença se eu pedir para ser discreta? Meu querido, você acha que eu aproveitaria essa tragédia para conseguir publicidade? Você sempre teve dificuldade para separar realidade e ficção. É o que acontece com quem leva uma vida dupla. Melhoras. Soltem as mãos. Sacode, sacode. Isso. Dois, três. É, mas pra mídia vai ser o maior rebuliço. Pra mídia? Como assim pra mídia? O que você acha que vai acontecer quando o povo descobrir que os assassinatos se basearam nos meus livros? Eu acho que o público não deve saber, porque aí... Vai ser conhecimento público de qualquer jeito. Por isso é importante se preparar. E você deve publicar e promover uma nova edição da série Tanner. Não acho uma boa ideia fazer ligação... Nada vende mais do que a morte e desgraça alheia. Você não está por apresentar a sua nova programação de primavera? Tô, mas é... Excelente. Vamos dar uma declaração lá. Eu sei que você quer apresentar sua nova estrela literária ao mundo. Mas dá pra esperar ele aprender a escrever. Olha, me escuta direitinho, tá bom? Você precisa se recuperar primeiro. Quando seu livro novo estiver pronto, a gente faz uma grande apresentação. Só pra você. Agora me escuta direitinho. A minha série, Tanner, é o alicerce sólido onde a sua editora carcomida se segura. Não esquece que foi a sua dica brilhante de investimento que me deixou sem dinheiro. Países emergentes, idiota. E você acha que eu também não perdi? Isso não me consola nem um pouco. Não esqueça que me deve, Bernie. Tá, tá bem. Pelo amor de Deus, dá pra baixar essa música? Eu não consigo ouvir nem os meus pensamentos. Se não quer se exercitar, o que tá fazendo aqui, hein? Ah, tudo certo. Obrigada pelo convite. Estarei lá, Bernie. Relaxem, vamos sacudir nossos corpos. Muito bem, relaxem. Vamos mexer o cotovelo direito e o joelho esquerdo. E vice-versa. E terminar. Sim, olá. É Madeleine Montana aqui. Por favor, passem a ligação para o editor-chefe, Sr. Baumgartner. Levantem um joelho e o outro. Acredite em mim. Por um furo desses, ele vai gostar de sair da reunião. Obrigada. Pois é, chegamos no local. Carro, a gente vai averiguar tudo o que está acontecendo por aqui. Você fez a limpeza? Sim, vamos. É pra limpar tanto. É, desse Você lado. Ficou o banco de trás? Sim. É, pode ser que tenha resquício de alguma coisa lá. Não sei. É, queimaram... A polícia achou o táxi daquele cara que foi esquartejado lá no estacionamento Para, da feira. Flo. E a... Ah. Era uma pessoa. Mais respeito, por favor. Não precisa dar uma de durona porque vomitou. Acontece com qualquer um. O que não pode acontecer é perder o respeito pela vítima, ok? Tá, tudo bem. Ótimo. O nome daquele homem era Matias. Ele tinha 45 anos e trabalhava à noite no táxi. Último rádio? Falou com a central às 11, pegou um passageiro na rua. Agora temos dois homicídios baseados nos livros da Montana. Iso indica que é um assassino em série. Flo, eu não quero ouvir isso. Assassino em série. Imagina se a imprensa soubesse disso em Viena. Eu sei. Temos duas vítimas acidentais. As duas saíram por aí à noite sozinhas, alvos fáceis, só isso. Mas deve ter alguma coisa relacionada à Montana, aquele táxi incendiado. Já chega, Flo. O que você tem? A perícia acha que foi uma lâmina serrilhada de um lado, um canivete, uma faca de caçador ou algo parecido. Confirmaram que o globo ocular mandado pelo correio é da vítima da piscina. A Montana era uma grande escritora de romance policial. Ela ganhou prêmios, troféus, os livros viraram filmes. Muita grana. Mas por que eu tô te contando isso, hein? Ele já conhecia a Montana. Ah. Está bem, conheci ela uns anos atrás. Ela estava pesquisando terminologia, procedimento policial. Eu mal a conheço. Como assim mal conhece? Vamos, conta, Rupert.
Fala da pesquisa pra gente. Ele gosta de investigar sozinho. Já pode sair. Ele também é grosso comigo. Obrigada. Nem me fale. Só mais 3 minutos. Isso. Muito bem. Tem que querer. Eu quero, só não tenho mais fôlego. Você tá progredindo muito. De verdade. E vai ficar melhor, não vai? O médico que vai dizer. Vamos lá, não seja ingrata. Então, como é que tá indo a nossa atleta? Pega. Obrigada. E então, vamos marcar a próxima sessão? Tenta se divertir. O lote 317 vai ser leiloado hoje às 14 horas. Vamos nos ver, M. Tá fazendo ligações com meu celular? Você recebeu uma mensagem. Um leilão hoje? Com um dos leiloeiros mais exclusivos de Viena. O que um vendedor de livros usados está fazendo lá? Na verdade, isso aí é um assunto pessoal. Por 3.100, dou-lhe 3. O próximo lote é o 317. Uma estátua de vidro de Murano. Uma peça única feita para o Festival Europeu de Literatura Policial de 1987, em Veneza. A figura, conhecida como Arlequino Rosso, tem 50 centímetros de altura e pesa 7,4 quilos. O preço da estátua começa em 1.800 euros. 1.900, muito obrigada. Tá maluca? Como é que a gente vai pagar isso? Se você não tivesse roubado. 1.900 no salão. 2.000 no telefone. 2.100 no salão. 2.200 para o homem aqui na frente. 2.200. 2.200. 2.300 para o homem aqui na frente. 2.400 para a senhora. 2.400. 2.500 no telefone. 2.600 no salão. 2.700 aqui na frente. Eu ouvi 2.800. 2.800 para a senhora. 2.900 no telefone. Alguém dá 3 mil? 3 mil para a senhora. 3 mil. Alguém dá mais? Por 3 mil dou-lhe uma, por 3 mil dou-lhe duas, por 3.100 para o senhor da frente. Não seja inconsequente. Por 3.100 dou-lhe uma, por 3.100 dou-lhe duas. 3.100 ninguém dá mais. Por 3.100 dou-lhe três. A peça vai para o senhor da segunda fila. Parabéns, é uma peça única. É especial. Agora vamos ao lote 318, Papillon Fragile. Oi, senhor Sandberg. Oi, deixa eu te apresentar. Essa é minha mãe, Madeleine Montana, Marie Stein. A senhora Stein e o marido fizeram uma exibição sobre livros de arte expressionista e tiveram a gentileza de me convidar. Meu marido queria manter seu filho aqui. E você? Sim, claro. O conhecimento dele tão profundo de história de arte nos surpreendeu. Vou transferir o valor assim que o comprador pagar. Quero receber o dinheiro imediatamente. Normalmente não fazemos isso. Mas acho que podemos dar um jeito. Por favor, me acompanha. Normalmente a gente não faz isso. Eu não tô nem aí. Estamos interrompendo? Não, tudo bem. Senhora Montana... Que honra. Olá, senhor Sandberg. Senhor Stein. A senhora Montana leiloou uma de suas peças. Foi vendida por 3.100, menos a nossa comissão, claro. Sim, pois é. Senhora, me daria a honra de assinar este exemplar para mim aqui? O Olho do Salva-Vidas. Com prazer. Qual é o seu primeiro nome? Serge. Trouxe exemplares excepcionais na última vez, Sr. Sandberg. Vamos conseguir bons preços, tenho certeza. Que bom.
Obrigado. São 2.635. Para Serge Stein, que foi uma inspiração para mim hoje. O seu leilão foi realmente muito divertido. Eu vou voltar. Se soubessem o que tenho largado pela casa. Então, na próxima, não faça lances. Oh, desculpa. Foi a minha primeira vez. Então, até breve. E obrigada. Eu que agradeço. Ah, até logo. Até mais. Precisava arrastar a mãe dele também? Há quanto tempo está fazendo isso? O dinheiro tem que sair de algum lugar. Eu não estou falando de vender minhas coisas, e sim do seu caso com aquela rameira leiloeira. Vamos, desembucha. Qualquer um pode ver. Como foi que você arranjou uma amante da alta sociedade? Alta sociedade. Com certeza vocês não falam só de arte expressionista. Todo mundo já sabe? Por favor. O Stein sabe de tudo. Não me olhe assim. É tão óbvio. A não ser que ele seja um idiota. E o que vai acontecer agora? Não é da sua conta, tá bem? O fato da sua amante estar receptando bens que você me rouba também não é da minha conta, né? Olá, Maurice. Seu amuse-bouche, madame. Ótimo, estava tudo aí? É do Relemont, madame. E quanto eu lhe devo? São 124,60, s'il vous plaît. Fica com o troco. Obrigado. E bonsoir, mon cher. Bonsoir, tchau. Você podia usar esse dinheiro para consertar os canos. Eu quero comer, não tomar banho. Assim você nunca vai conseguir não viver de maneira decente, mãe. Por que você nunca vendeu o pavilhão de caça, por exemplo? Porque pagam bem o aluguel. Mas só no verão, mãe. Eu não quero falar sobre isso. Me fala, como você contribui para a renda da nossa casa? Nossa casa? Vender livros em Otto Cardois para professores alemães aposentados por 2,50 não gera muita renda. Aqui não é a nossa casa. Eu só tô morando aqui porque você tá operada. Mãe, não é a nossa casa. Você vive aqui e muito acima das suas posses. É, que não condizem com o meu status. Bom, isso vai mudar em breve. O que isso significa? Você vai explorar essa situação como uma sanguessuga, né? Sanguessuga. É o termo perfeito pra falar de você. O que você está falando? Ah, me poupa. Conheço você e sabe muito bem como ganhar dinheiro em cima disso. Você está louco. Eu estou morrendo de medo. E o que é que você faz pra ajudar? Seu karma se virou contra você por todas as coisas medonhas que você escreveu. Que besteira. Karma. O que faço além de escrever histórias pra adultos? É ficção. E lá fora é a realidade. As duas não estão ligadas. Sim, então sim. Mãe, alguém tá por aí matando pessoas reais usando seus livros como inspiração. O que? As duas coisas estão conectadas, você entendeu? As coisas estão indo bem entre você e a senhora Stein? O quê? Agora tá ficando divertido. Fala pra mim. Você está feliz, Oliver? A felicidade é a ausência da infelicidade, Schopenhauer. Acho que não dá pra esperar mais da vida. Vou embora. Oliver! Não, esquece, entendeu? Esquece. Eu não vou na apresentação da editora. Mas é importante. Não! Oliver! Programação 2017 da editora Traven.
Eu quero viver e experimentar as coisas e depois escrever sobre elas. Se tem uma coisa nessa vida que eu aprecio, é conhecer lugares novos, tomar um bom vinho, desfrutar de uma... Ei, me dá licença um minuto, tá bom? Ah, eu já volto. Tudo bem. É, desfrutar de uma boa companhia. Que bom ver você. Você tá ótima. É, você também, Bunny. Está um pouco mórbido, não bom, está? Bom, eu acho que se chama clima íntimo. É muito bom que você pôde estar com a gente. Como eu não viria depois de você ter trabalhado tanto para esse evento? É, eu já esperava despertar interesse de novo esse ano, mas a resposta da imprensa superou todas as expectativas. Então, Mado, deixa eu te apresentar. Essa é a Suzy Marks. Uma honra, senhora Montana. Amava os seus livros quando pequena. A sua escrita não reflete isso. É verdade. Seus romances são tão elegantes e lacônicos. É admirável como são simples. Que bom que eu consegui ver. E por que não viria? Afinal, sou a primeira escritora que Bernie publicou. E não, não lhe faz mal. É, você é o cavalo mais lucrativo do estábulo. Se você se considera um cavalo, eu não vou te culpar. Não está um pouco tarde? Como você tá? Como uma criança no meio de adultos. Só consigo ver bundões. Eu vou te anunciar agora e aí você pode ler alguns trechos do seu livro. Pode ser? O que você acha? Sim, pode ser. Peguei o mais caro que eu consegui achar. Ele vai perceber. Senhoras e senhores, uma editora depende de seus autores. Nós não somos nada sem eles. Agora eu quero apresentar uma jovem escritora com a aura enigmática de uma rosa negra. Então é uma honra e um prazer anunciar que em alguns minutos nossa nova contratada Suzy Marks vai ler trechos do seu livro Quando Eu Estava Morta. Deem as boas-vindas a Suzy Marks! Quando Eu Estava Morta. Senhora Montana? Oh, senhor Baumgartner, o editor-chefe em pessoa. Corra. Que bom Grite. Ver você. Voe. O que tem a dizer sobre os dois assassinatos baseados em seus livros, senhora Montana? Muriel teria gostado É isso mesmo, de... não é? Houve dois assassinatos recentes que têm uma semelhança impressionante com as histórias dos seus romances. Como sabe disso? Eu estou proibida de comentar sobre eventos trágicos. Senhoras e senhores, eu vou pedir não, que possamos não, é verdade. Continuar com a leitura. É verdade, não é? E que você recebeu mensagens pelo correio. Assassinatos baseados em seus livros? O que tem a dizer, senhora Montana? E o que devo dizer? É horrível. E se sente lisonjeada com os crimes? O quê? E dizem que eu tenho uma imaginação mórbida. Por que acha que o assassino escolheu justamente os seus livros? Provavelmente porque tem bom gosto. E o que a polícia tem a dizer? Ah, por que não pergunta a eles? Se pudesse dizer algo ao assassino, o que seria? O que qualquer um diria? Que pare com isso, que se entregue. O assassino entrou em contato com você? É, eu não quero falar mais nada.
O que foi? Eu só lembrei de uma vez que eu estava viajando num trem com a minha mãe. Eu tinha 10 ou 11 anos. Pensando na sua mãe agora? Tá tudo bem? Espera, é uma história muito boa. Ela foi comigo até o fim da linha. E depois eu tive que descer. Aí ela disse para eu achar o caminho de casa sozinho. Radical, né? Doentio. E é nisso que você está pensando agora? É. Que foi? Vou falar uma coisa. Sua mãe é mais esperta do que você pensa, querido. Ela sabe tudo sobre a gente. E? Eu não tô nem aí. O anseio do faroleiro. O olho do salva-vidas. Ainda acordada? E você? É, ainda estamos aqui. Você estava muito ansiosa. Toma um comprimido. Já tomei. Meu último. Quer vir tomar uma taça de vinho? Queria ver uns trechos do livro com você. Madô, pode ser amanhã. Foi um dia muito longo. Sua grande estrela ainda está aí? Tá. Manda um abraço para ela. No final, quase fiquei com pena. Ela ficou vagando como um pula-pula vazio. Tá bem. Eu não vejo a hora de ouvir as suas ideias. Tchau. Meu Deus! Vê essa tipa. Quem é você? Me espera, por favor. Por favor, me espera. Me fala onde você vai. Mas quem é você? Quem é você? Madeleine Montana.
E podemos presumir que em um grupo mais jovem de leitores que até agora não tinham ouvido falar dessa grande escritora austríaca, agora estão clamando pelos livros dela. Baumgartner, você é demais! Feira de Viena, rata de biblioteca. Você viu os jornais hoje cedo? O que é isso? Você chama isso de catástrofe, Rupert? É, sim. Catástrofe não é exagero. O que ela está fazendo, seus idiotas, seus imbecis? Achei que tinha mandado alguém para aquela apresentação. Uma policial nova estava lá. A velha falou demais. Espera. Como pode acontecer? É um erro de principiante. Erro de principiante? Eu... Isso, de principiante. Isso não é desculpa. O que você está fazendo, entendo. Hein? Eu estou de olho em você, sim. Entendeu? Eu estou de olho Essas em você. Coisas acontecem. A gente não é guarda de trânsito. Obrigado por confiar em mim. A gente tá, se... tchau. Eu te contei tudo o que aconteceu. Perguntaram dos crimes pra Montagne e ela já tinha ensaiado tudo. Falou pra eles primeiro. Você devia ter impedido antes. É, mas... Tá, conta. Alô? Tá. Tá, tá bom. Tchau. A minha tarefa era acompanhar discretamente e não atirar pra todo lado. Madu Montana. O nome dela é tão arrogante quanto ela. O nome verdadeiro é Madalena Sandberg. Mas Madu, Madeleine, soou muito bem. Liga pra ela, eu quero que ela venha aqui. Não precisa, ela tá vindo aí. Delegacia. Ei, preciso ir embora. Ah, não viu que sou deficiente? Com certeza pode esperar uns minutos. Elevador fora de serviço. Se é que os homicídios estão conectados. Eles estão. Você devia saber que o seu show só encorajou o criminoso. Eu só não Eu não acho. Tô nem aí pra isso. Eu disse Você que não está sabia se aproveitando onde... desses crimes. Mas Chega! Eu... Então, vamos com calma. Te pedimos claramente que fosse discreto e você não foi. Não entende? Eu só sei que fui à delegacia de polícia e fui ridicularizada. Um louco está matando pessoas e usando os meus romances e mandando parte dos corpos pra mim. É só uma questão de tempo até ele vir atrás de mim. Até vocês podem imaginar isso, não podem? É, podemos. Vão vigiar sua casa 24 horas por dia. Isso não vai assustar o culpado. Então? O que é isso? Algumas cartas bizarras dos fãs. Ameaças, comentários obscenos, etc. São todas anônimas, claro. Mas talvez tenha alguma pista aqui dentro. Morra, Mado. Eu também trouxe a série inteira do Tanner pra vocês. Que, aliás, faz muito sucesso. Obrigado. Vamos começar a ler imediatamente. Pode tirar as digitais dela? Perdão, como? Exatamente. Suas e do seu filho. Vocês concordaram, por que ele não veio? Ele tá no trabalho. Fale pra ele vir o mais rápido possível. Isso são... É. Eram pessoas de carne e osso, não de papel. Pelo menos é como você imaginou. Isso é horrível. A gente inventa coisas assim, mas nunca imagina que alguém faria isso de verdade. Qualquer coisa que as pessoas inventam, alguém pode levar a cabo. Flo, as digitais. Senhora Montana? Passa pro promotor público-chefe. Ter que fazer isso na minha idade. Você e o seu filho tocaram nas páginas. E para que não sejam suspeitos, nós temos que colher... Então tem outras digitais nelas? Deve ser um assassino em série. Ok. Tá bom, até amanhã. Passa aqui, tchau. Aquelas fotos. Como eu tiro imagens como aquelas da minha cabeça?
Tanner estava no vestiário da piscina. Ele passou bálsamo no nariz para conter um cheiro de sangue. E apesar dos seus métodos de interrogação terem resultado em uma conta alta no dentista, agora ele cuidava do seu bonsai, com o mundo ao redor esquecido. Um dos melhores policiais da cidade tinha se tornado um assassino frio. Oi, aqui é a detetive, senhora Montana. Eu tô lendo a sua série, Tanner e eu achei... ela é muito realista, Eu só queria fazer umas perguntas. Pessoalmente seria melhor. Tá? Tá bom, muito obrigada. Até, tchau. Ainda tá lendo essa porcaria? Tô. Ele é muito bom. Precisa de alguma coisa? Então vou embora. Tchau. Alô, Mato Montana? São 20h37. O alvo saiu da casa. Você conhece aquela travesti famosa de Nova York? Divine, sabe? Ah, é claro que eu conheço. Ela sempre vinha aqui quando estava em Viena com o namorado dela. Às vezes tinha dois. Boa noite. Ela sempre ficava naquele lugar ali. É mesmo? Eu quero um gin tonic. Ah, claro. Fazia muito tempo que eu não vim aqui. Procurando alguém, detetive? Por que a pergunta? A bebida deles é muito boa. Não veio aqui por causa dos crimes do ditador? Fazem uns drinks ótimos. Porque sim, o nosso bar, ele comer alguma coisa? É mencionado no livro. Ah, claro. Não, eu tô bem. Eu vim encontrar alguém. Acho que o assassino não esteve aqui. Conheço todos aqui. E por que você acha que eu sou policial? Left! É verdade. Mado! Me diz como é que vai a minha rainha. O inspetor Tanner, do seu livro, ele foi baseado no Bowner, não foi mesmo? É claro. E por que, de repente, ele vira um assassino em série? Primeiro, o personagem Tanner não é uma cópia idêntica do Bowner. Segundo, sem dúvida, você não terminou o romance, querida. Ainda não. Eu simplesmente não queria mais escrever romance sobre Tanner. Então eu fiz ele ter um tumor no cérebro. No fim, ele surta e mata todo mundo que não consegue condenar. E acaba no manicômio. Olha só. Ah, você pensou que... Você achou que talvez o Palmer... O Tanner? Left. Mais um Blood Mary. Ruby! Ruby! Tá bom.
Meu garoto. Tá bom, já chega. Olha, olha quem tá aqui. Mado, olha. E a terceira rodada. Eu vou chorar. Tô tão feliz por vocês estarem aqui. Mado? Dane-se você, meu editor. Provavelmente para contar os números das vendas. Que nada. Ele quer que eu escreva outro livro com ele. Ele quer sobre o que aconteceu? Ninguém vai fazer um romance comigo. Ninguém. Nunca mais. Mado? Fiquei 2 horas sentada com um cafetão, 2 prostitutas e 3 ex-presidiárias. A senhora Montana me mandou perguntar por que você fica tão bravo com ela. Eu o expus uns tempos atrás. Outros tempos, minha filha. Você é jovem demais para entender. Ser um policial gay era... Desculpa. Significava ser excluído totalmente. Até estupradores eram mais respeitados. Desculpa. De verdade. Precisou de 30 anos para dizer isso? Isso ferrou a minha vida. Para com isso, Mado. Lefty, mais um Bloody Mary. Com mais vodka, por favor. Saindo. Quando vocês se conheceram? Eu tinha acabado de entrar pra polícia. Ela estava dirigindo. Estava brigando com o marido. Você tá maluca? Eu não bebi nada! Eu não tô a mínima! Não! Cuidado! Ah, quer saber? Cuidado! Se dane! O filho dela ficou 3 meses no hospital. Fratura craniana, etc. Uma pena. Nossa. É um milagre ele ter sobrevivido. Se eu não estivesse lá, provavelmente ele não teria. Uma vizinha estava cuidando do menino. Perdeu de vista 1 minuto. E aí aconteceu o acidente. Fiz boca a boca nele por mais de 15 minutos. Yeah.
isso é só uma parte da tragédia. À noite, enquanto o filho estava sendo operado pela terceira vez, o marido dela atirou em si mesmo. Minha nossa, coitada dela. Acha que é por isso que ela escreve histórias sangrentas? Mais uma, por favor, Lefty. Tá. Aqui está. Pega. Obrigado. É um prazer. Meus queridos, que bom ver vocês dois de novo. Eu vou chorar mesmo, de verdade. E aí? Tá de ressaca? Engraçadinho. O que temos? O que temos? Só sei que ele morreu antes que pudesse dizer uma palavra. Obrigada pela descrição detalhada. Ah, imagina. Eu vou ser a próxima, Rupert. O que acontece no romance antes e depois do editor morrer? Não lembro. Eu teria que checar. Qual foi a página mesmo? Página 126. A gente está no local. E aí? Fazendo a perícia, tem tudo. Pistas por todos os lados. Tem bastante coisa. Sim, sim. Sei, acho que o dia inteiro aqui, mais ou menos. A última ligação foi às 22h40. Eu chequei o número. É de um telefone público do hospital. Vamos pegar essa área aqui. Mas ele não levou o celular. Ele quer mostrar que é inteligente. Precisa disso. Como você tá? Acho que vai ser a próxima. Cada vez mais perto da casa. Mas o filho dela seria a vítima primeiro. Não é? Klaus, vamos. O que foi? Thank you.
Espera um pouco. Tem um coração em um dos romances da Montana. Dois homicídios em 2 horas. Isso não é bom. No romance, a mulher que está traindo o marido tem a garganta cortada por uma adaga exótica. Eu ainda não acabei o livro, mas... A garganta foi cortada com força bruta, talvez até as vértebras. Não sei dizer com certeza agora. Marie Stein nasceu em 1983, em Klosterneuburg, e existe uma casa de leilão Stein. Desculpe, senhor Stein, mas eu preciso te perguntar. Onde estava essa manhã entre 8:30 e 9? Em casa. Fui trabalhar às 10. Só voltei de Salzburgo ontem, tarde da noite. Eu queria ver uma sala de jantar de Art Nouveau. Quando sua esposa saiu de casa? Com certeza antes das 8. Ela corre 3 vezes por semana. Sozinha? Que filho da mãe. Quem fez isso? Oliver. Eu vi você na televisão. E tá nos jornais também. Parabéns. Isso não importa agora. Pra mim importa. 2 pessoas falaram disso comigo hoje. As páginas que mandaram pra mim vieram dos livros que estão na estante da minha casa. Você mandou pra si mesma? Isso não tem graça. Você informou isso pra polícia? Não. Você já foi tirar as digitais? Oliver! O quê? Depois do crime, ele estava tão faminto que foi até a loja do posto de gasolina mais próximo. Ele comprou um enrolado de presunto que mordeu quando ainda estava na loja. Olá. Departamento criminal. Uhum. Eu preciso ver a câmera aqui do seu circuito interno. Está bem. Vem comigo. Oliver. O que foi? Oliver, por favor. Tá com medo de ter sido eu? Para com isso. Pode me perguntar. Pergunta logo. Para com isso. Pelo amor de Deus, não se afasta de mim como sempre. Pelo menos uma vez, fala comigo. Que inferno! Que droga. É ele? Nossa, ele foi tão educado. Olha, você sempre quis que eu fosse especial. Agora isso não é suficiente pra você, mãe. Olha. Como eles morreriam se não fosse por mim, hã? O que foi? Eu preciso do ar. Eu tô tonta. Ele jogou a arma do crime. Um Cris, um punhal malaio tradicional, em um recipiente cheio de óleo, usado ao lado do lava-jato. Meu Deus.
Traga felicidade quando entrar. Não tem ninguém. Chama a polícia. Entendido. Não tem ninguém, mas dá uma olhada no porão. Obrigado. A tragédia de uma mãe que atropela o próprio filho. Que porcaria. Eu nem lembro da última vez que a gente esteve aqui. Faz 30 anos. Que bom viajar uma parte do caminho juntos de novo. Você pode dirigir um pouco? Uhum. Começou a perseguição. Delegacia sob vigilância, aeroportos informados. Já temos permissão para monitorar ligações? Nenhum deles fez nenhuma ligação ainda. Eu devia ter ficado de olho nele. Pisei na bola. É que você conhecia ele desde pequeno. Imagina só ter que atirar nele. E você já salvou a vida dele um dia. Se eu tivesse que atirar, atirava. Mesmo trabalhando em lugares diferentes, ainda somos uma equipe. Ou não? As persianas. Fecha. Não olha assim. Vai!
Talvez ele tenha perdido a capacidade de confiar nas pessoas depois que a própria mãe atropelou ele. Ou o lobo frontal ficou danificado de alguma forma e não tem autocontrole. Não me importa o porquê. Os especialistas cuidam disso. Me desculpa, foi mal. Eu achei que ajudaria a saber o que motiva agir assim. O que motiva alguém? Eu vou pedir ajuda. Onde é que está o revólver do papai? Você não costuma cozinhar bem, mas você tem uma coisa que você sabe fazer, a panqueca. Tão fantásticas. Ah, mãe, por favor, tô comendo. Por quê, Oliver? Ah, por quê? Por quê? Por quê? Por que que tudo tem que ter uma explicação? Era um jogo. Um jogo? Já sou velho demais pra brinquedos. E pra descartar-me de cobiças ainda muito rapaz. Goethe, escritor. Mas não escreveu romance policial. Se entrega, Oliver. Agora a gente vai brincar. Não quer esperar ajuda? Roleta russa. Você sabe como é, né? Então, eu primeiro, tá? Sua vez. Faz exatamente o que eu mandar, ok? Tá. Vamos. Como não? Você tem que jogar, não posso jogar roleta russa sozinho. Vamos. Por favor. Joga! Mãe, se você não jogar, eu jogo por você. Ah, não! Não! Você viu? Não tem graça se você mesmo não atirar. Você mesma tem que atirar. Olha.
Ah! Não! Vai em frente, anda, sua vez. Eu vou girar o tambor. Agora. Não. Vai em frente. Atira. Ótimo. É assim que se faz. Precisa girar o tambor. Fica calma, fica calma. Fica calma, fica calma. Isso, mamãe. Você tá fazendo bem. É só girar o tambor, eu não vou olhar. Vai, vai, vai. Vai. Oliver, eu nem sei se você acredita em Deus, mas... meu filho... O quê? Eu acreditei por pouco tempo. Por favor, se concentra. Certo. A arma não está carregada. Droga! Droga, droga, droga! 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 Vão em frente. Atirem, seus babacas! Arma! Largue as armas agora! Atire em mim! Atira! Não está carregada! Atira! Largue as armas agora! Mãe! Sai daqui! Atira! Atira logo, droga! Atira! Atira! Vendo isso, o urso assustou-se deveras. Voltou sobre os calcanhares e desatou a fugir. Nosso pequeno alfaiate prosseguiu. Tranquilamente, no caminho rumo à igreja, casou-se com a princesa. E viveu com ela muitos anos, alegre como uma andorinha. Foi muito ruim? É como se a porta para o mundo estivesse fechando. O que vou fazer agora, Rupert? Volta a escrever, Mado. Você sabe como. Ah.